E aí pessoal, tudo bem? Aqui quem fala com vocês é o TPD Vini Andrade. Seja muito bem-vindo ao meu canal no YouTube. Hoje nós vamos fazer um vídeo sobre inclusão de uma placa de bruxismo, uma placa 1000 relaxante. Eu já fiz um vídeo aqui no canal confeccionando a placa em cima do modelo. Se você ainda não viu, volta lá, dá uma olhada e depois você volta para esse vídeo aqui. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve agora, deixa o seu like aqui para você ajudar a nós continuarmos produzindo conteúdo aqui para vocês, tá pessoal? E eu também estou lançando o meu curso Descomplicando a Prótese Total, totalmente online. O link vai estar aqui na descrição, na Hotmart. O preço está imperdível, por apenas R$ 180. Você tem um conteúdo completo de como confeccionar uma prótese total. Então dá uma olhada depois aqui no link na descrição e vamos embora para o que interessa. Então aqui, eu estou com a peça aqui na minha mão. Esse modelo aqui é o modelo duplicado, tá pessoal? Eu dupliquei o modelo, coloquei a minha peça aqui. Depois de acrilizada, nós voltamos a peça para o modelo original, para a gente poder fazer uns ajustes finos, tá? E conferir as guias de desoclusão. Então, beleza, o que eu vou fazer aqui? Eu vou preencher a minha mufla com gesso comum, tá? Eu coloco um pouquinho do gesso Arctic Stone, que é esse gesso aqui. Já cheguei a mostrar aqui para vocês, é um gesso tipo 3. Como vocês podem ver ali, ó, tempo de presa de 6 a 7 minutos, tempo de trabalho 2 minutos e meio. Então, o que eu vou fazer? Eu vou preencher aqui, vou colocar, nós vamos tirar toda a retenção aqui da peça para a gente poder incluir. Eu vou mostrar exatamente para vocês como é que eu faço, beleza? Então, vamos lá. Vamos manipular bastante, tá? Para a gente poder tirar as bolhas. E agora eu vou aplicar o gesso aqui. Vou espalhar, vou dar sempre uma batidinha. Esse restante aqui, esse resto eu deixo aqui na cuba. Então aqui, ó. Você vê que eu vou batendo, ó, vai aparecendo umas bolhas aqui. Que é justamente para a gente poder estourar essas bolhas. Enquanto isso, eu pego aqui as minhas espátulas. Que eu vou precisar utilizar para poder remover o excesso de gesso, tá? Então aqui, ó, você vê que tem umas bolinhas aqui. Vou dar mais umas batidas. Beleza? Então, o que eu vou fazer agora? Nós vamos afundar a peça aqui dentro, tá? Com toda a calma, ó. Afundei. O que eu vou fazer? Vamos conferir aqui, né? A altura, para ver se está tudo correto. Beleza, está tudo correto aqui. Show de bola. Agora, o que nós vamos fazer? Nós vamos pegar aqui, ó, esse restante de gesso, nós vamos empurrar para poder tirar toda a retenção do modelo. Porque se você não tirar a retenção, depois você vai quebrar a cabeça para você até mesmo desincluir a peça na hora de você for eliminar a cera, tá? Então eu já deixei essa cuba aqui, ó. Se eu precisar acrescentar gesso em algum lugar aqui, eu acrescento. Se eu precisar tirar aqui, ó, eu tiro e coloco na cuba. Vocês veem que eu gosto de trabalhar com gesso assim bem quase duro já, ó. Depois eu vou ali na pia. Daqui, ó. Então, ó, essa parte aqui dos dentes, o que eu vou fazer? Eu vou cobrir isso aqui tudo de gesso, ó. Vou cobrir isso tudo de gesso, porque eu quero somente a cera aparecendo. Eu não quero ver o meu modelo aqui. Nós duplicamos, né? Então aqui, ó. Vou passar. Por que eu faço isso? Para a gente poder remover a retenção, para justamente não quebrar o nosso dente depois que a gente for demuflar a peça, tá, pessoal? Então, ó, eu vou fazendo isso aqui, ó. Vou tirar o excesso. Daqui a pouquinho eu já vou ali para a pia já para poder alisar isso tudo aqui, tá? Ó, se eu precisar acrescentar alguma coisa aqui, ó, vou acrescentar aqui. Ah, mas está sujando aí a cera de gesso. Não tem problema, a gente vai para a pia agora para a gente poder acertar isso aqui. Beleza? Daqui a pouco eu vou mostrar para vocês e volto para vocês verem o resultado. Beleza, aqui ó, o gesso já está quase seco. O que eu vou fazer? Eu vou fazer umas canaletas aqui, olha. Vou fazer uma aqui. Vou fazer uma na lateral. Isso aqui é para a gente poder ter mais precisão quando a gente for fazer a prensagem. Então, ó, estou fazendo umas canaletinhas aqui e aqui.
Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve agora. Deixe seu like aí, ativa o sininho das notificações para você não perder nenhum vídeo, galera. Tá? Tem um vídeo aqui, ó, da confecção da placa. Tem vídeo de montagem. Como eu já falei, tem um link aí, ó, de um curso completo de prótese total por apenas R$180. O curso é vitalício, você vai ter esse curso pro resto da sua vida, tá bom? Depois você dá um confere aí no link aí que vale super a pena. Então agora o que eu vou fazer? Agora eu vou acertar aqui, né? Jogar uma água para a gente poder fazer o propiciador de espaço e isolar toda essa parte aqui do gesso para a gente poder fechar a bufa. Beleza? Estamos aqui, ó, na bancada. Agora, como vocês podem ver, eu já vou aquecer a minha cera aqui para a gente poder fazer o propiciador de espaço. O que é um propiciador de espaço, Vini? Eu não sei o que é. Propiciador de espaço, ele serve para a rebarba da resina. Quando você vai fazer a sua acrilização, aquela rebarba, ela não terá a dimensão vertical, tá? Seja da prótese ou até mesmo dessa sua placa aqui. Então é para isso que a gente cobre toda essa camada aqui de cera. Não vamos cobrir a canaleta, tá? A gente vai isolar com vaselina, porque como eu vou cobrir com cera, eu não passo isolante. Eu passo somente a cera e depois eu passo a vaselina por cima. Então eu vou mostrar aqui para vocês na prática como é que eu faço o propiciador de espaço. Então aqui, ó, a cera já está bem quentinha. Agora eu vou passar aqui a cera, fazendo o meu propiciador de espaço. Aí a muralha, como é que eu faço? A muralha eu faço com gesso especial, gesso tipo 3. Logo em seguida aqui eu vou fazer a muralha de gesso, para a gente poder fechar a mufa. Passei a cera em toda essa região de gesso aqui. Agora o que eu vou fazer? Eu vou pegar um pincelzinho aqui, pincel aqui, vou passar numa vaselina sólida e vou aplicar, ó, dentro das canaletas. Vou passar em toda a região aqui, ó. Tá vendo? Por que eu não passo isolante? Porque o isolante ele é somente para você passar no gesso. Então, como eu estou fazendo um propiciador de espaço, eu prefiro passar, mais adequado você passar uma vaselina sólida. Só não vai passar muita coisa. Como eu estou mergulhando no pote aqui, estou passando, porque é um pincel pequeno, tá? Se fosse um pincel maior, eu poderia mergulhar aí talvez uma vez só e já ir esfregando em tudo. Você tem que conferir para ver se toda a região aqui, ó, se ela está com a vaselina sólida. Você tem que conferir. Sempre confere. Vou passar aqui, tá? Verifica se a placa também está seca. Ó, vou passar o dedo aqui para tirar esse excesso. Aí agora o que a gente vai fazer? Agora nós vamos fazer a muralha em gesso especial. Voltamos aqui, ó, coloquei o gesso especial. Agora com o próprio dedo, ó, eu vou pegar com o meu dedinho mesmo e o que eu vou fazer? Eu vou passar em toda essa região aqui, ó, vou cobrir toda a minha cera, tá, pessoal? Novamente, se você está assistindo esse vídeo aqui até agora, você ainda não se inscreveu no canal, se inscreve aí para você dar uma força pra gente. Deixa o seu like, deixa um comentário aí, tá? Eu respondo todos os comentários. Mais uma vez, se você ainda não conferiu, dá uma verificada no link aí, ó, do curso completo, Descomplicando a Prótese Total. O curso está imperdível, está super completo, totalmente detalhado, com preço maravilhoso, por apenas R$180. Você não vai se arrepender, eu te garanto. Você vai aprender e muito nesse curso, tá bom? Então, como vocês podem ver, eu estou fazendo a muralha com gesso especial. Tô virando aqui a contramufa, porque esse gesso aqui ele seca muito rápido. Então, estou passando aqui, mas eu vou mostrar para vocês. Então, não posso dar mole aqui. Tá? Aí, se você quiser com o auxiliador de um pincelzinho, para você criar até umas retenções, você pode pegar aqui um pincel,
O mesmo pincel que eu passei, tá? O pincelzinho pequeno. Você vem aqui, ó, e passa o pincel e você vai espalhando aqui, ó, não tem problema. Nas regiões onde você não consegue botar o seu dedo, você com um pincelzinho, ó, você vai cobrir toda essa região aqui. Beleza? Aqui, ó. Vou cobrir aqui, esse pedaço aqui. Aqui na frente também, ó. Tem que cobrir tudo, não pode deixar nenhum pedaço de cera aparecendo. Aí o que eu faço? Agora eu vou fazer umas retenções com o gesso que sobrou. Aqui, ó. Vou passando aqui e vou criar retenções. Aí o que nós vamos fazer? Nós vamos esperar o gesso secar para a gente poder fechar a mufla. Beleza? Então, molho sempre o pincel, porque se o gesso endurecer, depois para tirar, não fica legal. Aqui, ó. Vou colocar umas retençõezinhas aqui. O que você vai fazer? Você vai conferir. Ó, conferiu aqui, ó, o espaço aqui, beleza? Então agora o que nós vamos fazer? Nós vamos esperar secar para a gente poder cobrir isso aqui de gesso. Beleza, aí aqui, ó, nós vamos fechar a nossa mufla. Vou colocar uma pouca quantidade aqui, ó, para a gente poder já ir batendo aqui, ó. Não vou colocar tudo para o gesso poder entrar ali direitinho. Tem que bater a mão para você certificar que todo o gesso ele desceu ali e entrou, beleza? Então aqui, ó. Não vou colocar o gesso todo, porque não tem necessidade, ó. Pelo menos essa quantidadezinha aqui já é o suficiente. Sobrou um pouquinho aqui. O que eu vou fazer? Vou fechar agora. Vou colocar na prensa sem elevar 1 tonelada, tá? Vou somente fixar ela. Esperar o gesso secar para poder eliminar a cera e abrir a mufla. Então aqui, ó. Você vê que esse gesso aqui ele tem que expulsar para fora. Então a gente tira todo o excesso para não ficar tudo cagado de gesso. Beleza? Então aqui, ó, vou até jogar uma água aqui. Eu passo a mão bem devagarzinho porque eu já cortei o meu dedo limpando a mufla desse jeito aqui, esfregando, alisando o gesso. Às vezes fica uma rebarba de metal, ele pode acabar cortando o seu gesso, uma farpa. Então você tem que tomar cuidado com isso aí. Então beleza, aqui tá limpinho. Agora eu vou colocar ali na prensa, vou esperar secar para poder eliminar a cera e abrir a mufla, beleza? Então vamos lá, vou colocar na prensa. Beleza? Então coloquei aqui, ó, na prensa, somente prendi na parte de cima aqui. Vou esperar o gesso endurecer para a gente poder eliminar a cera e ir para a parte da acrilização. Mas eu vou encerrar o vídeo agora. Espero vocês no próximo vídeo para a nossa acrilização da placa de bruxismo. Se você ainda não se inscreveu no canal, se inscreve. Obrigado aí de coração por você ter assistido esse vídeo até o final. E não esquece de conferir no link aqui embaixo, ó, o curso Descomplicando a Prótese Total, super completo por apenas R$180, tá bom? Vale a pena você conferir lá, dar uma olhada, porque o conteúdo tá muito completo. Então, até um próximo vídeo e valeu!